Ao mesmo tempo, queimam a lenha e o tempo. Esse haikai eu fiz aqui. Onde eu faço fogueira, tem aqui uma chapa de ferro, 2 palmos acima do chão, onde eu queimo lenha catada no vale, depois a cinza eu transformo em adubo. Mas a graça está em pensar que quando você está diante de uma fogueira, você está diante da história da humanidade. Porque aqui, em redor da fogueira, começaram as famílias, a cozinha, a liderança, os conselhos de anciãos, que depois viraram governo. Aqui começaram a dança, a música. Aqui em volta começaram as histórias e a história. Ao mesmo tempo, queimam a lenha e o tempo.